Shri Gurubhyo Namaha Hari Om Japa Kusuma Sankasham Kashapeyam Mahadyutim Tamurim Sarva Papagnyam Pranatosmin Divakaram Dadimashanka Tusharabam Kshirodarnavasambhavam Namami Shashinam Somam Shambhor Muktabhushanam Vidyutkanti samaprabham Kumaram shakti hastam tam Mangalam pranamamyaham Priyangulika kashamam Rupena pratimam buddham Saumyam Saumyam Gurnopetam Tam Buddham Pranamamyaham Devanam Charishnam Char Gurum Kanchanasanibam Budibhutam Trilokesham Tam namami Brihaspatim Himakundamrinalabam Daityanam paramam gurum Sarvashastra pravaktaram Bhargavam pranamamyaham Nilanjana Samabhasham Raviputram Yamagrajam Chayamartanda Sambhutam Tam Namami Shanaischaram Artakaya Mahavīryam Chandraditya Vimardhanam Sinhikagarbha-sambhutam Tamrahum pranamamyaham Palashapushpa-samkasham Tarakagrahamastakam Raudram Raudratmakam Goram Tam Ketum Pranamamyaham Asato ma sat gamaya tamaso ma jyotir gamaya mrityor ma mritan gamaya Asato ma sat gamaya tamaso ma jyotir gamaya mrityor ma mritan gamaya Asato ma sat gamaya tamaso ma jyotir gamaya mrityor ma mritan gamaya Asato ma sat gamaya tamaso ma jyotir gamaya Mrityorma mritangamaya Asato ma satgamaya Tamaso ma jyotirgamaya Mrityorma mritangamaya Om Shanti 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 Shri Gurubhyo Namaha Hari Om Namastê. Que nossas vidas
possa haver verdade, que em nossas vidas possa haver clareza, que em nossas vidas possa haver presença divina. Que o conhecimento ancestral do Jyoti nos traga clareza, luz sobre nossos processos kármicos e que isso sirva para o nosso desenvolvimento espiritual e que isso possa ser feito em prol do benefício de todos os seres. Namastê. Rolou até um tom, tom, tom. Dali Windows. Muito bem. Então, essa primeira parte a gente está fazendo com a transmissão live do YouTube. Ou pelo menos era para estar live, acho que tá. E a ideia agora vai ser a gente falar um pouco sobre como é que tá a questão da proposta de ementa e depois a gente vai falar um pouco sobre a como é que é o nome disso? O mapa da turma antes da gente começar a se apresentar. Antes disso aqui a produção tá falando que a gente vai se apresentar. Então, produção. Nossa, tem um som aí vazando. Vamos lá. Vou começar a botar aqui uma galera em pausa, mas tudo bem. Vamos lá. Quem não estiver falando, pode botar o microfone em pausa, por favor, que vai ajudar todo mundo, tá bom? Deixa eu ter o microfone de vocês em pausa, por favor. Então vai lá, produção. Se apresentar. Começa com você. Estou terminando uma conversa aqui no WhatsApp. Bom. Então, sou eu que vou começar apresentando a gente. Então, vamos lá. A ideia do curso do Relógio do Karma, eu preciso que vocês deixem o microfone de vocês fechados por enquanto, porque tá vazando. Então. Começa falando da tecnologia, que Vamos começar falando do Zoom. A questão importante é que a ideia do curso full online é vocês terem uma vivência de sala presencial, como a ideia desse curso não é ser um curso online, sim um curso full line. Nossa, tem muito som vazando. Eu tenho que entrar aqui no outro, só um segundo. Porque essa daqui eu não tô como oficial. Põe eu aqui como administradora, É, então. o YouTube não tá aguentando direito aqui, mas paciência. Vamos nessa. Eu devo entrar aqui com outra, eu vou entrar como administrador. Aí, agora eu sou anfitrião. Só um segundo. Aí eu vou botar aquele dali como anfitrião. Faz parte de vez em quando ter umas questões técnicas assim. Thiago está iniciando. Ah, Tiago está tornar anfitrião. iniciando o uso de dois computadores no curso. Tudo bem. Aí tornou anfitrião. Deixa eu ver se eu consigo. Dri, Adriana, se puder, põe sua fotinho aí pra gente se ver Agora, hoje. sou anfitrião, se iniciando a todos. Aí, agora sim, agora temos uma qualidade de som boa. Ok, então esse é o anfitrião e agora eu posso, eu acho que sair dessa reunião. Vamos lá. Então, ufa, agora o som está adequado, dá para escutar direito. Vocês estão escutando bem? Sim. Sim, ótimo. Então, a ideia do curso full online é permitir que vocês tenham uma sala de interação onde a gente esteja no nosso dia a dia conversando de uma maneira interativa, sem ser a necessidade de escrever por chat, etc. Algumas pessoas aqui já conhecem a plataforma do Zoom, na verdade, meio que quase todo mundo eu acho que já conhece, são poucas pessoas que não conhecem. Então, sempre que vocês quiserem falar, vocês podem levantar a mão no chat. Na parte de participantes, quem está no computador vai em participantes, aperta em participantes e tem ali apertar levantar a mão, ou simplesmente quem está com a câmera acesa, levanta a mão assim que a gente sabe que vai falar. Você pode levantar a sua mão e já desbloquear o seu microfone no geral, ok? A ideia do curso do Relógio do Karma é permitir que as pessoas elas tenham tanto uma abertura para o de outros, para quem não estuda ainda,
E para a galera que já estuda, cabeçona, já sabe tudo, etc., ter a ideia da metodologia do estudo das dachas, ok? Então anota aí esse curso. Ele tem a proposta de, para quem tem um início de Jyotish, ser o início de Jyotish e mais um pouco de aprender dachas e caminhar para aí. E para quem já estuda Jyotish, revisar o material do estudo do Jyotish, que é sempre válido, e a partir daí começar a estudar também mais a forma como eu, no geral, atendo quase todas as pessoas que eu atendo de Jyotish. Eu faço um processo de chamar a pessoa para o barco, que é ler as eras, ok? E a ideia é que ler as eras ajuda a gente a entender como que o nosso mapa natal não é o nosso mapa natal a todo momento. Nosso mapa natal é uma semente de onde a mangueira vem, mas não é a mangueira. Então, a cada era que passa, uma é uma semente, outro é um broto, outro é uma coisa com caule maior, outro vai já estar tá grande, outro vai estar tá dando fruto, etc. Por mais que você possa chamar aquilo tudo de mangueira, aquele mapa natal, ele não necessariamente expressa adequadamente o que você está vivendo agora. E a ideia da gente é ver o Jyotish a partir de dois aspectos centrais, que é o tempo e o karma, ok? Então, para nós, o estudo do Jyotish, atenção, hein? Bomba da sessão. Para a gente, o estudo do Jyotish não é um estudo de astrologia. Para a gente, o estudo do Jyotish é um estudo de karmologia. Ok? A astrologia é uma parte do Jyotish, mas você pode fazer Jyotish sem ter nenhum mapa na tua frente. Você pode ter um tipo de Jyotish que você pode focar muito mais na questão do observar os sinais, que é a parte de nimitta. E é possível você fazer, por exemplo, a gente estava escutando Mahabharata, agora que estava meio que quando os Pandavas estão saindo do exílio, e aí o Drona, que é o professor deles, olha para o Bhishma e fala: se a gente começar essa guerra agora, a gente vai perder. Então, existe todo um Jyotish ali acontecendo do que a gente chama de sinais, omens, ou essa ideia do estudo dos sinais, que isso também faz parte do Jyotish. Então, a hora que a gente está fazendo a sessão, por exemplo, hoje a gente está fazendo a sessão e até 2 minutos antes de começar a sessão, a internet não estava funcionando. Isso também faz parte da sessão. Isso também faz parte do curso. Isso também faz parte do que precisa ser considerado quando a gente está olhando o mapa. Em vez da ideia do mapa ser a pedra fundamental, o mapa, ele é um instrumento de se aproximar do Jyotish. Ok? Isso é orar. Isso é bem digno do orar. Ontem eu fui andar na praia, aí nossa, que cena! Eu vi uma mulher em cima de uma pedra de rocha, fazendo assim, com tipo uma boca, comendo a lua. Fala se isso não é oral. Fala se aquilo dali não é tipo assim, o Não, o que é que universo se ficou na lua? manifestando. Ela tava tipo em cima de uma pedra, super serpente, e aí tava com as mãos assim, tirando uma foto, e aí tinha a lua por cima. Não, o que é que E, ficou na lua? não, o quietu seria uma coisa comendo de cima para baixo, o rahu come de baixo para cima. Então, é só para dizer que o Jyotish não é estudo do mapa em si. O Jyotish é aprender a olhar a vida. E se está, eventualmente, por exemplo, aparecendo algum animal de poder, não estou dizendo que cada guarda-chuva que cair necessariamente vai ser um sinal muito fundamental, mas o ponto é: a gente precisa escutar o Jyotish com todos os sentidos e não só com o olho vendo o mapa e etc. Ok? Então, para a gente, o Jyotish é duas coisas nesse momento: o estudo do karma e o estudo do tempo. Porque para a gente, tudo que acontece no mesmo tempo, ele faz parte de uma mesma frequência. O tempo é o grande costurador de tudo. E aqui a gente vai estudar primeiro o Jyotish a partir do tempo. Então, por isso que a gente vai estudar nakshatra, a gente vai estudar o vinshotara, a gente vai estudar tudo que seja, para enxergar quem é você neste tempo e como que o Jyotish pode ajudar você neste tempo a saber o que que é teu dharma, artha, kamma e moksha, a saber eventualmente qual é a melhor coisa para você trabalhar, a saber eventualmente se é um bom momento para você se relacionar ou não. Mas é que nem no Ayurveda as perguntas perguntam qual é meu dosha. Aqui no Jyotish a gente vai perguntar, e a resposta é sempre: vamos cuidar do teu Agni.
Aqui no Dioti, a pessoa sempre vai perguntar: ah, qual é meu ascendente, qual é meu dharma, qual é meu não sei o que, etc. E a gente vai responder: em qual era você está perguntando? Você está perguntando disso de hoje? Então vamos estudar a era de hoje, ok? No geral, a gente estuda muito a era de hoje, a não ser que seja alguma coisa assim do passado e entender, mas via de regra, a primeira abordagem é para isso. Então, essa é uma primeira apresentação do curso do Relógio do Karma. E daqui a pouco a gente vai entrar um pouco na ementa e apresentar também um pouco da parte do. Como é que é o nome disso? Do mapa da turma. Você vai falar alguma coisa agora? Tá rolando live ainda? Tá rolando live ainda, potencialmente. Fale da ementa, depois eu me pergunto. Tá, então vamos à Eu não quero parte. estar no live. Ok, vamos à parte da ementa. Vocês que estão neste meu ouvido daqui, vocês têm alguma pergunta a colocar antes de que eu vá aqui pro quadro do live e faça da ementa? Alguém quer fazer algum comentário? Vocês estão todos disponíveis para fazer comentários, se for o caso, porque a parte de vocês está aparecendo aqui. Tá, então deixa eu tenho um comentário. Daqui. Faça o seu comentário. Então eu já vou aqui já me apresentar. Eu sou a Aratna Prabha. Sou aqui secretária, coordenadora, palpiteira, Monitora. monitora, estudante. Inquisitora, várias coisas, arruma a tela aí. Corregedora. Corregedoria, sou do financeiro, tudo isso daí misturado. O que eu queria acrescentar nessa primeira parte, a princípio, como eu só tenho muitas funções, eu vou acabar falando cada hora um pouquinho, né? Mas a princípio, o que eu queria dizer sobre o que é o curso, o que a gente acredita no curso, né? O Thiago fez uma divisão entre astrologia e karma. E eu pessoalmente acredito muito que, por mais, ainda assim separado do karma, eu acredito que a gente está acima do karma, né? Então, isso vocês vão ver que durante o curso as minhas aparições vão ser sempre, não sempre, mas frequentemente vai ser quando eu ver que o bicho tá pegando, é pra lembrar que a gente tá acima do karma. A astrologia não. Eu nunca vi a astrologia como. Eu nunca vi o um mapa astral como algo do futuro, e sim como algo do passado. O futuro é nosso, as nossas ações, as nossas práticas espirituais, é o processo de transmutação, é misericórdia divina também. Então é tudo isso, assim. Eu vejo muito o mapa, a leitura do mapa astral, como algo assim do passado, e a partir do passado a gente tem completa. À medida que você tem suas práticas espirituais, cada vez mais você tem mais consciência se você quer repetir isso ou não. Porque tem karma que é bom, né? Então é legal também. Quando eu faço leitura de mapa, eu foco muito nas coisas boas, para ajudar a lidar com as dificuldades, né? Porque a gente tem também karma. Quando eu conheci karma, ele sempre veio marcado de coisa ruim. E eu gosto muito de lembrar que karma tem metade, tem também karma lado bom. E aí a gente vai vivendo assim com Deus, sempre disponível, sempre que a gente fala: ei, olha aqui, se esse chamado vem do coração, Deus nunca nega, assim. Então, ela tem o Marte na casa 3. E a galera que tem uma casa 3 bem forte vai ser um pouco contra a ideia de que você não tem livre-arbítrio, etc. e tal. Mas o ponto todo é o seguinte: a gente aqui tá só querendo falar que o karma ele existe como algo a ser enfrentado, mas não que você é o seu karma, ok? Então, por mais que você vai ter que, digamos assim, pegar os ventos ou as ondas do karma batendo em você, a ideia do Dyot é ajudar você, no meio do processo de que tem uma onda ou um vento batendo em você, você conseguir enxergar esse processo kármico e falar: ok, tá batendo, é meu karma, mas não necessariamente eu preciso me identificar com este karma, ok? Então a gente nesse curso vai entrar muito no discurso da psicologia védica, etc., no sentido de transcendência do karma quando ele não é sático, quando ele é rajásico e tamásico, ok? Então, o nosso objetivo aqui é estudar a nossa previsão do tempo kármica.
e saber quando a gente está, digamos, mais propenso a enfrentar karmas mais rajásicos e tamásicos, e quando a gente está mais propenso a enfrentar karmas mais sáticos. E aprender que, transitoriamente, é válido a gente se identificar mais com karmas mais sáticos e tomar mais cuidados com os processos de sequestro que, eventualmente, vão buscar sequestrar o nosso arrancara e a gente ficar identificado com os karmas tamásicos e rajásicos, ok? Então, nesse sentido, a proposta é evitar uma noção de que você é seu karma, ok? Aqui é saber escolher quando vale a pena você, de alguma forma, se identificar com o teu karma, porque ele é sático, isso ajuda o teu desenvolvimento espiritual, e quando não é válido, quando é rajásico e tamásico, e você entender que mesmo que a princípio o rajásico dê algum resultado bom, no final das contas você vai se ferrar de alguma forma, você vai sofrer em algum grau, ok? O tamásico, então, nem se fala. Bom, então, para amarrar essa parte, uma coisa que é importante de ressaltar é que para a gente está aqui estudando karma dentro de uma perspectiva de que você pode se libertar da sua identificação com o seu karma. Você se libertar da manifestação do seu karma fica a cargo do divino. Quando ele quiser fazer algum milagre, aí é beleza. Eu até gosto de me identificar, de não me identificar com o meu karma. Então, a ideia da gente não é que necessariamente um karma é bom ou ruim. Um karma ele pode ser sático, rajásico ou tamásico. E o que a gente está colocando aqui, na verdade, a cultura védica, o Bhagavad Gita, etc., coloca é que, no início, antes de você se libertar de sattva, você tem que desenvolver sattva. E depois de você ter desenvolvido bastante sattva, aí você se liberta também da identificação com sattva. Mas, num primeiro momento, aquilo dali é uma fase de transição, ok? Câmbio até aqui, alguma consideração? Vamos nessa? Bom, então vamos passar para a apresentação da ementa, certo? Muito bem, então estou aqui interrompendo a transmissão do YouTube, que não estava funcionando mesmo, a internet não deu conta, mas paciência. Tá cheia a cidade. É. Temos uma pessoa também que tá, o Thiago aí, que chegou agora e tá participando como um ouvinte, convidado, para ver se vai decidir fazer o curso ou não também. Essa sessão aberta tem um pouco essa função. Então vamos para ementa, uma primeira mostra, tá, gente? Vocês vão ter acesso a essa ementa, fiquem tranquilos. Pode falar. É, acho que antes da gente falar sobre a ementa, acho que cabe um pouquinho a gente falar do Namastê Rasas, no sentido de como que a gente vê o processo educativo, que aí vai ficar mais fácil para vocês entenderem a nossa ementa, assim, né? A gente, esse encontro assim, nessa área assim, de educação do meu e do Thiago foi bem no sentido do encontro, no sentido que ele tinha a época dos vídeos e aí a gente começou a... Ele queria fazer um curso que fosse, não fosse vídeo gravado, né? Eu falava, não, mas todo mundo faz vídeo gravado. O Thiago, não é isso. E a gente ficou com essa história ainda na cabeça até que... O Thiago pode falar um pouco depois da experiência com o Sanjay, que a gente conheceu a plataforma e tal. E aí o curso acabou se configurando num modo também que eu vivencio o processo educativo, que é através da troca, da fala, assim, né? Que não é tão... Não é no sentido assim, Thiago fala e a gente fica o tempo inteiro escutando. Eu sei que tem uns Ashwinis aí que já vivenciam isso, esse processo, mas o pessoal novo, assim... Então, a gente preza muito a participação dos alunos no processo educativo e, por mais que no YouTube, né, a gente acaba se acostumando muito com ouvir o Thiago, o nosso processo educativo aqui durante os cursos, é também ouvir vocês, como vocês pensam, como vocês vivenciam, como vocês interpretam o conhecimento. Porque isso enriquece não só o nosso aprendizado, mas também o aprendizado da turma como um todo, assim, porque o que Thiago dá é uma interpretação, é um ponto de vista e
quanto mais variado for esse espectro, principalmente de astrologia, porque astrologia é interpretação, mais rico assim vai ficar o processo de conhecimento. A Aratina tá com eco, Thiago. Eco. Obrigada, Sônia. Então, o primeiro ponto é isso da fala. E o segundo foi um pouco do meu processo educativo durante a faculdade. Aprenda Eu de tive muita útil e viva dificuldade uma vida na mais hora de esclarecida entregar e os iluminada. trabalhos, os Calma, papers, calma. porque era muito referencial e minha cabeça, eu tenho uma certa velocidade de associação, assim. E meu trabalho de faculdade era mais buscar papel, porque eu tinha pensado, do que pesquisar no papel algo para dizer. Isso para mim sempre foi muito difícil, e uma das últimas matérias que eu fiz foi com um professor indiano que dava aula de pós-modernidade. E aí a aula dele era tipo, nossa, foi tipo uma das matérias mais fáceis para mim, que é o que chamam na educação da pós-modernidade, uma pedagogia um pouco pós-moderna, uma comunicação um pouco pós-moderna, e que ela não é linear. E aí, então, quando veio essa história, eu pensei com o Thiago se a gente podia começar a desenvolver isso, acho que foi um pouquinho, agora no relógio do Carmo a gente chegou a fazer já a grade horária, a ementa, ela já não está linear, pelo menos um pouquinho, isso é todo um processo, né, de pesquisa meu e de ir colocando em prática, e aos poucos ir deixando mais claro, tanto para mim quanto no nossas ementas, esse processo educativo é não linear. Então também não se assustem com o processo, parece que vai para frente, parece que vai para trás, parece que às vezes está lá em cima o conteúdo, daí depois parece que está lá embaixo, que você já viu aquilo. Então é mais ou menos assim, porque é mais ou menos assim que o cérebro funciona, e é mais ou menos assim que o universo funciona como um todo. Para quem gosta de física quântica, vai entender um pouquinho melhor essa dinâmica da pedagogia que eu tô me inspirando, tô fortalecendo. Se tudo der certo, ano que vem vou estudar isso mais a fundo, em forma de tese e tal. Pode ir, tchau. Ok. Muito bem, podemos passar para a parte da ementa. Alguém quer fazer algum comentário aí? Câmbio. Namastê. Pode Bom, ir, pode ir. então Eles não vamos estão à treinados frente. ainda, namastê. Tá. Então, compartilhando aqui, vocês vão receber isso, tá? E aqui tá meio que o pessoal que está acostumado com os PDFs, a turma 1 ainda não tem um PDF. A turma 1 tem o esboço do PDF. E vocês vão ver que vai aparecer no que vai. Cada uma das palavras que vocês clicarem vai ter uns links. E Ah, é o alguns nosso deles novo formato, né? vão ter mais links, etc. e tal. Aí depois algum dia eu transformo isso em PDF, mas por enquanto é o que tem tempo de fazer. E vocês vão ter acesso para poder ir meio que estudando um pouco mais para frente. Vocês vão ver que algumas coisas eu já botei, outras ainda não. Mas isso é um ponto bem importante, que é vocês terem uma noção do quanto que vocês querem estudar. Porque assim como o Ashwin, que tem uma ideia de a pessoa poder estudar bem pouco e, digamos assim, pegar um básico, ter uma noção, ou estudar alucinado e ficar na repimboca da parafuseta e vamos nessa. E procurar, digamos assim, ter um leque que procura, de alguma maneira, acolher diferentes demandas, ok? Então, as 12 primeiras sessões, elas vão ser, digamos assim, fundamentos básicos do Diotes. O número, a parte 1 de cada sessão é sempre o que é, não sei o quê. Então, vai ser o que é Kala, o que é Raksha, o que é Daksha, o que é Bhava, o que é Nakshatri, etc. Aí, a parte B dessas 12 sessões iniciais são os Rakshas. Qual é o Mesha, Vrishabha, aí vocês vão ver que a gente vai ter toda essa questão do sânscrito aí. E uma das coisas é, Mesha é igual a Ares? Por que que vale a pena a gente guardar esse nome de Mesha em vez de ficar chamando de Ares? Tano Bhava é igual à primeira casa? O que que a astrologia ocidental chama de primeira casa? O que que o Jyotish chama de Bhava? Será que é a mesma coisa? Será que vale a pena guardar esses nomes? E as 9 primeiras sessões vão ser dos grahas, do Surya, etc. E aí a gente sempre vai, na sessão 1, aprender o mantra do Surya.
Aí na sessão 2 aprendeu o mantra do Chandra. Aí vocês, de sessão em sessão, vai. Primeiro a gente vai fazer só Surya, depois Surya Chandra, depois Surya Chandra e Kudya, etc. No final de 9 sessões, daqui a mais ou menos uns 2 meses, vocês já vão estar podendo fazer esse mantra com uma certa facilidade, ok? As 12 primeiras sessões, que enquanto ainda está falando dos bhavas e dos rashas, etc., é a parte fundamentos do Dhyotis, ok? E aí a gente vai dar uma volta assim de repaginada e eu vou estar estudando também, porque eu sei que vai ter uma galera fazendo pergunta casca grossa. Certo, Raquel? E eu vou fazer o meu dever de casa para pegar e dar uma lida nesses que são os mais aprofundados, etc. Isso é sempre bom. A cada, sei lá, uns 2, 3 anos, pegar o seu Ayurveda, Jyotish ou qualquer coisa que seja, e dar uma espanada nele para ver o que, que ele te fala de um novo olhar. Um olhar mais aprofundado, com mais experiência, etc. Aí, podemos ir adiante? Alguém quer fazer alguma pergunta até aqui? Deixa eu ver a carinha de vocês. Bom, então, aviso. Anota aí. Para quem está entrando no Dhyotis agora, ok? E quem não está com uma pretensão imensa de saber tudo, foca nessas 12 primeiras sessões e deixa o resto indo, no sentido de que ali é os fundamentos do Dhyotis, ok? E aquilo dali vai ajudar vocês a não fritar demais o cabeçote no tempo todo. A gente vai ter nesse curso a proposta de levar vocês até os Mahadashas. Mas o ponto todo é melhor vocês estudarem um pouco, assimilarem um pouco e depois seguir adiante do que necessariamente ficar surtando. Gente, olha só, anota aí. Dhyotis leva no mínimo 3 anos para você se sentir que você pode falar assim: ah, eu acho que eu entendo alguma coisa de Dhyotis. Ok? Então leva tempo. Se você está fazendo esse curso aqui e você sente que esse curso te ajudou num primeiro momento a entender os fundamentos, tá tudo bem. Se você já sabe os fundamentos e aquilo está funcionando só como uma revisão e um aprofundamento, tá tudo bem também. Mas envolve tempo. Dhyotis envolve tempo. Você, de alguma forma, olhar diferentes mapas, você sentir o Dhyotis e aquilo começar a falar com você de volta. Então, é muito importante isso, é um aprendizado que a gente tem do Ashwini. Tomar um cuidado para não se exigir além do que o teu processador naquele momento está conseguindo processar. Se você nunca estudou Dhyotis e você está indo fácil até a sessão 27, no sentido de estar tá acompanhando muito, beleza, mas se em algum momento, depois de um tempo, você começar a perceber: olha, eu estou acompanhando, mas eu não estou pegando tanto ainda, lembra que a gente está botando 3 níveis. Um nível 1, que é desse de fundamentos. Um nível 2, que é da sessão 13 à sessão 20. Um nível 3, que é da sessão 21 a 23. E aí a sessão 4, que é da 24 a 27, é de amarrar um pouco isso que a gente está fazendo, ok? Isso é um aprendizado que a gente teve do Ashwini, para a galera não ficar assim: ah, o Thiago está mandando material demais, eu não estou conseguindo estudar tudo, etc. E aqui, na hora que vocês estiverem falando, vai ajudar a gente sentir um pouco quem a gente vai empurrar mais: ó, estuda isso daí. Ou quem a gente fala: não, não precisa estudar tanto isso ainda aí por hora, não. Arati, não quer falar. É, por exemplo, eu falei da espiral, né? Uma coisa legal da metáfora da espiral, que cada um desenha a sua espiral. Então, para quem está aqui com o primeiro contato mais teórico com a astrologia, a espiral vai girar meio que em volta de você mesmo. Então, você vai ver como esses graus se manifestam em sua personalidade, e aí, mesmo nível que seja mais complexo, fica sendo o centro da espiral é você mesmo para quem está começando. Quem está no nível médio, o centro da espiral é você e seus amigos. Já tem um centrinho mais redondo, por consequência, a espiral, quando for, a gente for indo lá para frente, ela vai estar tá maior. E quem já é avançado, as meninas da Cadep não estão aqui, mas tem o pessoal que já atende e tal. O centro da espiral é você, é a sua família, é qualquer pessoa. Aí vira uma coisa mais abstrata, mais filosófica. Fica uma astrologia, Do um dia a dia. outro nível, que a gente vai conseguir passar por tudo isso aqui, cada um com o seu centro. Então, se alguém levantou uma pergunta filosófica, você pega aquela pergunta e fala: ah, você não pode falar assim, ah, isso é muito difícil, não quero nem saber. Você tenta pegar aquela pergunta filosófica,
para quem é o nível 1 e joga em você, ver como isso faz sentido para você. Entendem? Assim, é muito importante vocês terem muito claro, não só no começo, mas durante todo o processo, quem que é o centro da espiral, quem que é o centro de partida. É um curso para autoconhecimento? É um curso de base de conhecimento? Ou é um curso de aprofundamento? Isso varia, isso vai fazer total diferença no quanto você vai refletir, no quanto você vai absorver, quando você vai ouvir o que o Thiago está falando. Porque para quem já conhece o básico, quando passar o básico, você vai ouvir, você pensa... Quem já sabe, quando o Thiago passar pelo básico, pensa em questões filosóficas, assim, tipo, tá, isso eu já sei, mas isso eu posso associar com o quê? Mas será que isso é por causa daquilo? Entende? Assim, cada um se coloca no seu ponto de partida e vai indo assim. Por exemplo, ontem a gente tava no meio da rua e tinha um cara dançando com uma nega maluca e tal. E a gente parou ali e falou, qual é o Jyotish disso daqui? Certo? A gente faz muito isso. Aí a gente chega em restaurante e a gente pergunta, qual é o Jyotish disso daqui? A gente chega numa praia e pergunta, qual é o Jyotish disso daqui? Chega numa reunião e pergunta, qual é o Jyotish disso daqui? É enxergar o Jyotish a cada virada da esquina, em vez da ideia do tipo, ah, eu vou ler o mapa, então agora eu vou falar de Jyotish. Da mesma forma que quando a gente começa a falar de Ayurveda, fica muito vata, pita e kapha para um lado e para o outro. Quando a gente começa a estudar de outro, tinha que enxergar pelo menos os grahas e os rajas em tudo quanto é canto. Isso é um básico. O de outro ainda tem que transpirar assim, no teu dia a dia. Quando você está atendendo uma pessoa, você vê o fundo da casa dela, você fala, qual é o de outro de que tem aquilo ali? Entende? Por mais que eu e a Aratina temos um de frente para o outro aqui, o de outro que vocês estão vendo no meu fundo é diferente do de outro que vocês estão vendo do dela. E é esperado que ao longo do tempo vocês saibam, de alguma forma, interpretar isso como informação. Olhar para a telazinha de cada um de vocês e falar, o que, que eu vejo de Jyotish em cada um dos fundos aqui? O que, que eu vejo de Jyotish de quem está botando câmera, de quem que não está botando câmera, de quem botou uma foto de um olho assim no meio de um disco solar e etc. Certo? Será que eu vejo um Keto ali, no do Fábio? Ou será que eu vejo? O que, que eu vejo ali? Entende? Então, por exemplo, é a primeira vez que eu vejo o Fábio com essa foto aí. Mas isso demonstra que a energética que ele está trazendo para esse curso é diferente de outras que ele trazia para outro. Ele escolheu isso de alguma forma. Ok? Quando vocês veem o Jagannatha e Dharatna, diz alguma coisa. Certo? E ao pouco, toda a simbologia, toda a semiótica da existência, vocês... É esperado que vocês consigam enxergar em cada traço energético os grahas e os rashas, pelo menos. As nakshatras já não é tão imediato assim, mas ao longo do tempo dá para começar a enxergar elas. Alguém quer falar alguma coisa até aqui? Câmbio. O Thiago, deixa eu avisar vocês, o Thiago é adestrado. Ele só continua a falar se você dá uma comidinha pra ele. E a comidinha é sim! Ele precisa saber que vocês estão acordados aí. A gente sente, já é online, assim, né? Por mais que vocês, assim... Na tela dá pra ver que às vezes rola, assim, tipo... Um ok, assim, com a cabecinha. Ok, entendi. Mas vamos intensificar nosso relacionamento e usar um pouco da voz também, né? A gente vê leitura corporal aqui nas imagens, mas... No virtual, a voz é fundamental para a gente se conectar. E a falta de fala de vocês também é algo sendo dito. Mas vamos nessa. Por então, acaso você bloqueou todo mundo? Não, é... Vamos lá, vamos deixar todo mundo aí. Vamos fazer vai, vamos respirando. Ver o que que os barulhos vão aparecendo agora, se tá de boa. Porque antes estava com bastante barulho, por isso que eu botei. Vou voltar a compartilhar de tela. Alguém quer fazer algum comentário? Você bloqueou de novo. Não bloqueei, não. Tá. Vamos? Muito bem. Então, a sessão 13 e a sessão 20 é o segundo ciclo. Ok? Nesse segundo ciclo, a gente vai falar basicamente do que é cada um dos grahas de forma mais integrada, ele nas conjunções, ele nos aspectos, ele nos dashas, etc., no navamos, ok? Que na parte 1 a gente construiu um pouco esse bloco fundamental, ok?
E a gente vai falar um pouco sobre cada uma das dashas. O que que é a primeira dasha, o que que é a segunda dasha, o que que é a terceira dasha, etc. Ok? Então, esse segundo bloco, ele é o, digamos, o bloco intermediário, onde a gente já pega alguns os fundamentos que a gente falou e a gente vai começar a ter o início da apresentação do nosso projeto. Atenção, concentração, muito foco nessa hora. Nosso projeto aqui é ajudar vocês a enxergarem o um mapa em 3 níveis. Anota. Ok? Começa a bagunça aí do caderno, por favor. Então, são 3 níveis que a gente vai aprender a, pelo menos, estimular vocês a olharem nesse curso. O primeiro nível é o nível impessoal. Ok? É o nível dos famosos. É o nível dos reis. E é o nível, no geral, do que é estudado de outros. Ok? Então, esse nível, ele é entendido principalmente a partir dos 30 graus, que é o mapa natal, o Kundalini, o Rashi, o que seja, tá? Então, ele é o mapa da maior energética possível, ele é o mapa de onde muitas pessoas te enxergando de diferentes lugares, te veem de forma diferente, apesar de verem de lugares diferentes, te vejam da mesma forma. Ele é o mapa nacional, é o que eu costumo chamar. Desculpa, Ok? não entendi o segundo. Esse é o primeiro ainda, é o mapa Ah, tá. nacional, tá? O segundo mapa, dentro do mesmo mapa que a gente vai aprender a ver, é o das nakshatras, que é o mapa pessoal. Ok? Então, quando você está vendo a vida do Tom Hanks como ator ganhador de Oscar, nossa proposta vai ser você estudar ele principalmente através do como que você lê os rashis e como que você lê o posicionamento dos grahas em relação aos rashis, etc. O segundo nível é como é que o Tom Hanks, ele é, digamos assim, conhecido se você meio que trabalha com ele, mas você não é a esposa dele ou qualquer coisa que seja. Ok? Que atenção, para o que a gente vive é muito mais importante do que o mapa dos rashis. O Dyotshi, ele é muito mais feito como, pelo menos esse do Parashara, que é o mais famoso. Ele é muito mais feito como um Dyotshi para reis do que para cidadãos comuns. Então, isso que a gente vê lá do tipo, ah, isso daqui vai fazer da pessoa um rei, etc. e tal. A gente vai chegar na discussão da confusão do Parashara e etc. Não que o Parashara seja confuso, mas ler o Parashara é confuso. Ah, é importante a gente entender esse segundo nível, que é o nível pessoal. Como é que a gente vê um mapa a partir das nakshatras? Ok? Bem-vinda, Luciana. E no mesmo mapa, como é que você vê a pessoa? Ah, esse nível 2 é o que eu chamo de estadual, ok? O primeiro é o nacional, federal, Brasil. O segundo é o estadual, o tipo um estado lá no caso que a gente está agora, Rio Grande do Norte, ok? E o terceiro é o íntimo. Então, impessoal, pessoal e íntimo, ok? Nesse nível, a gente vai aprender a olhar principalmente a partir do Navamsha. E principalmente vocês vão conseguir entender como que vocês, fora de casa, para uma pessoa que está te atendendo na rua, você é uma pessoa. Fora de casa ou dentro de casa, para uma pessoa que é teu amigo, mas não abre a geladeira e pega uma coisa sem você autorizar, é uma outra coisa. E por que que você é uma outra pessoa com a pessoa com quem você é teu filho, teu marido, teu pai ou qualquer coisa que seja. Ok? E entender que o mesmo mapa tem diferentes camadas de análise. E cada camada ajuda você a entender um aspecto da personalidade da pessoa. Ok? Câmbio até aqui. Então, essencialmente, esse é o propósito deste curso. Tá claro? Ajudar vocês a enxergarem um mapa a partir de um nível impessoal, de um nível pessoal e de um nível íntimo. Então, no segundo ciclo, a gente vai aprender, digamos assim, coisas que começam a integrar isso, e além de tudo, isso ao longo das eras. O terceiro ciclo, a gente vai ver as nakshatras, vai dar uma repaginada nas nakshatras para dar uma fechada nisso, assim, uma amarrada maior. E o quarto ciclo, a gente vai pegar essa metodologia e dar maior uma costurada. Ao longo, depois da sessão 12, a gente vai começar a ver mapas com mais frequência. Até a sessão 12, a gente vai ver o mapa da turma.
como mapa de exemplo, e mapas de eventualmente quem quiser estar disponível, etc., para ver, etc. Ratzina, por favor. Então, sobre os mapas, né? Quem tá lá no espiralzinho do autoconhecimento, o ideal é que no curso inteiro fica com o seu mapa. No máximo, sei lá, do seu pai, da sua companheira. Fica com 1 a 3 mapas, quem tá na parte básica do curso. Quem tá na parte média é o seu mapa, e sei lá, umas 5 pessoas aí da família próxima. 5 a 10. 5 a 10. E o pessoal aí do abstracionismo astrológico é tipo, fica viajando nos famosos, ajuda o Thiago a dar exemplo, faz pesquisa de mapa. Quem já trabalha com isso, quem já está na parte abstrata do processo, ajuda o Thiago a trazer exemplos de fora para ser discutidos em sala de aula. Isso é uma coisa. Outra coisa que eu queria falar é sugestão. Esse é meu professor de astrologia fez. Pra mim funciona. Tiago anota assim loucamente, você não entende nada das anotações dele, mas quem pretende. Uma das questões do Ashwini é acerca da apostila. Eu tô esse ano bem focada agora em ajudar vocês a ter. A gente não oferece a apostila por princípio, mas eu reconheço que a gente precisa ajudar vocês a fazer anotações que sirvam como as suas apostilas. E aí a minha sugestão, esse aqui eu leio o mapa no modo do sul. Que é assim, né? Mas o Thiago lê do norte, eu leio assim, cada um vai acabar vendo. Eu vou botar os dois modelos para vocês verem qual fica mais fácil. E é legal vocês imprimirem, faz um desenho e tira os xerox e anota, grandão, sabe? Assim, para anotar, aqui é casa 1, bota palavras-chave, assim. Isso é uma sugestão de vocês terem tipo um fichário sobre as casas, sobre os signos. Faz isso bem grandão na folha de sulfite e vocês podem. Eu tenho um caderno que é só disso, assim, nos meus estudos. E eu vou anotando de cara. Até eu entendo. Porque, assim, pra quem já é a parte abstrata, você não precisa de anotação porque você entende por que essas coisas estão conectadas. O pessoal do abstracionismo, isso aqui não, tá? Vocês ficam aí filosofando, mas nível 1 e nível 2. A sugestão é ter isso além das anotações que você faz durante a aula, depois meio que passar limpo, tentar passar limpo nesses fichariozinhos assim, para durante a aula você acessar mais rápido. Bom, então uma das coisas que a gente vai ver é que a gente vai brincar de girar o mapa várias vezes, ok? Então, valeu, Pri. Thanks as usual. Então, uma das coisas que a gente vai ver é que a gente vai brincar de girar o mapa, ok? E para girar o mapa, esse formato do sul não gira com tanta clareza, ok? Então não é que vocês estejam proibidos de ver o formato do sul, mas a ideia é que o mapa do sul, ele é muito bom para estudar vasto e ele é muito bom para estudar eventos aonde o espaço não importa, apenas o tempo importa. A gente vai chegar nessa conversa, mas assim, se você quiser estudar o mapa do sul, do norte, do leste, do que seja, são várias fortes, ok? A Raquel escreveu ali que acha que o do sul é confuso. O do sul, ele é bom para determinadas coisas. Por exemplo, existe uma parte do Jyotish que é você ver o drushti, né, o que a gente traduz como aspecto, o olhar, a influência de um rashi sobre o outro. A gente não vai entrar isso tanto nesse curso, mas o ponto é, cada mapa te facilita alguma coisa e te dificulta outro. Para o que a gente está conversando nesse curso, vai ser mais fácil operar com o mapa dos diamantes em vez do mapa dos tijolinhos. Sim, eu Ok? acho que é importante, talvez, como o Thiago utiliza dos diamantes, talvez o jeito dele de ver do diamante seria melhor vocês usarem os do diamante. Eu desenhei aqui porque é o que eu sei desenhar, eu nem sei desenhar do diamante. Eu tentei aqui, mas errei. Aí eu falei, vou mostrar como que eu desenho. Pra mim, não sei, eu gosto, pra mim, ver esse aqui, mas é porque o meu professor me apresentou desse jeito, foi a minha primeira impressão e esse ficou. Acho que talvez vocês podem desenhar o do diamante mesmo e fazer as anotações nesse sentido, até porque ele é o mais conhecido, os materiais que
para quem do nível abstrato aí for começar a fazer pesquisas, vai achar material mais nesse sentido do que o do Sul, porque a astrologia do Sul, ela ainda está bastante não inglesa, na literatura não inglesa, e ela é bastante sutil também, então ela tem uma outra característica e ela não está tão difundida ainda. Bom, então, Raquel, chegamos ao nosso mapa da turma, certo? Aí daqui a pouco a gente vai entrar na parte da apresentação de cada um, etc. Então, uma das coisas que a gente vai fazer, quando a gente estiver conversando, desculpa, eu dei um erro ali, mas a ideia é basicamente o seguinte: se essa fosse uma pessoa, e a gente iria ver, primeiro, além do mapa, aprender a ver esse mapa, aprender a ver o mapa de cada uma das eras, o Júpiter sendo o ascendente. Aí mudou a era, a gente, além de ver o mapa do ascendente, a gente também saber interpretar a partir daquele mapa o mapa de cada uma das eras. Passou a era do Saturno, ver também como é que fica esse mapa na época do Mercúrio, na era do Mercúrio, do Buda, Mapa e muda? etc. Nossa! Então, Não, isso confunde. não Não. é que isso confunde, eles vão aprender, fica tranquilo. E a ideia é, se você vê isso só na parte do sul da Índia, não dá para girar o mapa dessa forma como dá para girar o mapa do Deixa norte. aqui de novo onde você mexeu. Porque o do Mexe sul da aqui. Índia. Você mexeu aqui no negócio. Então, o do sul da Índia não dá para fazer aquilo. Porque é o mapa a partir dos signos e não a partir das casas. E a ideia do que a gente vai fazer nesse curso é vocês saberem aprender. Isso é um ponto importante. O ascendente do mapa é onde você quiser. Você pode jogar um ponto como sendo o organizador das casas. E a gente vai olhar, aprender. Se você quiser aprender a fazer isso no sul da Índia, você vai ter que desenvolver uma cabeça para isso. Um computador na tua cabeça para isso. O computador hoje em dia faz isso com uma certa facilidade. E aí a gente vai entrar na questão dos softwares, etc. Se tem que comprar software, se precisa comprar software, se não precisa comprar software. Basicamente é o seguinte. Se você não for ficar atendendo pessoas à torto e à direito por hora, não precisa comprar software. Ou comprar um software bem baratinho que fique no teu celular. No geral, eu atendi durante muito tempo só com o software que eu baixei e comprei no celular e foi tipo, sei lá, 10 dólares, alguma coisa assim. Esse Mas eu tenho uma Parashara foi pergunta, tipo, eu tenho uma questão foi bem caro o Parashara. pedagógica aqui. Você vai usar o Parashana para dar aula. Boa. Parashara eu vou mostrar aí durante E a aula. você vai ficar usando várias ferramentas do Parashana, senão a gente Não, não vai. só o dessa parte de rodar, que é do. Nem todo software faz isso. Mas atenção, isso é pra galera que já tá pra Freitex, ok? Isso daí a gente vai ver no final do curso, quando a gente tiver meio que amarrando essa parte de ficar brincando de girar mapa Ah, assim. só vai girar no É. final. Tá. Tá? Senão é o Se não é pra pessoal da pedagoga aqui, galera então. vai ficar aí girando, ok? Jagannatha Ora é um que no Windows vocês podem usar. Quem é do Mac, lamento, não funciona. Então, você pode mandar o. Aí a gente vê, depois a gente faz um zoom aí e eu vejo contigo como é que faz para gerar esse Jagannatha Ora, ok? Tem alguém mais escrevendo? Eu acho que. Vamos lá. Então, vamos só fechar o mapa dessa turma. Antes da gente entrar na questão da apresentação de cada um. Você tem 5 minutos. 5 minutos dá para falar muita coisa sobre o mapa. Ok? Então, em relação a esse mapa, a primeira coisa em relação ao que a gente vai ver, assim, isso já serve como bem uma coisa bem básica, é quem é a nakshatra desse mapa? A nakshatra desse mapa é a nakshatra do Chandra, Purva Bhadrapada. Isso faz com que as nakshatras fiquem organizadas dessa forma. Isso daqui a pouco já vai ficar bem fácil de vocês estarem acostumados, ok? Então, esse mapa, ele vai ser sempre analisado a partir de cada uma dessas eras, se fosse de uma pessoa. Como a gente está fazendo o mapa de um Muhurta, que é um pouco diferente, a gente vai olhar o posicionamento dele em termos de casas, vai olhar o posicionamento dele em termos de como está o regente do ascendente, etc. Ok?
E aí eu já discuti algumas questões desse mapa com algumas pessoas. Então, o que que salta aos meus olhos nesse mapa? Salta aos olhos de que a gente tem o Chandra e o Rahu bem alinhado um com os outros. Esse mapa ajuda a ver um pouco esses alinhamentos. Por exemplo, existe esse alinhamento muito forte nesse mapa, que é uma coisa que é importante. E existe um outro alinhamento muito importante nesse mapa, que é do Buda e do Guru. Ok? Então, coisas que são relativamente boas desse mapa. Aí a Raquel está na hora dela subir pela cadeira, mas que seja. Um Rahu na casa 9, pelo menos no que eu vejo, é o lugar assim, onde o Rahu pode fazer mais coisas fantásticas em prol da humanidade. Não estou dizendo que ele necessariamente é um santo, mas eu suponho que Jesus tinha o Rahu na casa 9. O Rahu na casa 9 cria um processo de revolução da religião, da doutrina, do não sei o quê. E é super digno para esse relógio do karma, que é o curso heterodoxo de Dyotsi, ter um Rahu na casa 9. Eu te diria que assim faz todo sentido. Então, não necessariamente Rahu na casa 9 é um problema, ok? E principalmente Rahu no signo de Gêmeos, que é um signo que muitas vezes é chamado ou de mula tricona, ou signo de exaltação, ou qualquer coisa que seja. No geral, Rahu é o Gêmeos sideral. Eu, por enquanto, ainda não estou falando todos os nomes em sânscrito, mas que seja. É um signo aonde o comportamento do Rahu tende a ser muito benéfico. Ok, até aqui? Alguma pergunta? Deixa eu ver como é que vocês estão em termos de microfones. Uma outra coisa. Ou vocês estão só escrevendo? Deixa eu ver. Ah, foi por isso que morreu pregado na cruz. Ah, então, a princípio, o nosso amigo Rahu ainda não está em Arra, está em Punarvasu. Ok? Punarvasu é uma nakshatra bem mais light. Se a gente começasse esse curso um mês daqui para frente, provavelmente seria bem mais caótico. Porque aí lá para setembro Rahu já vai estar em Arra e realmente em Arra é uma nakshatra que a gente aos poucos vai poder fazer essa diferenciação. Uma outra coisa que tem muito boa esse mapa é a questão de que o Mercúrio está no topo da casa 10 desse mapa. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês. Onde é que eu botei isso daqui? Casa 10. A casa 10 está a 9 graus de Câncer. O Mercúrio está a 13 graus de Câncer, isso já é bastante no topo da casa 10. E via de regra, quase todo astro na casa 10 tende a dar um resultado bom. E a nakshatra de Pulsa é uma nakshatra muito boa. Então, ter um Mercúrio em Pulsa é relativamente bom para facilitar o nosso estudo do Dyotsi. O Mercúrio representa Vishnu também. E na tradição que a gente está estudando de Dyotsi é muito associado ao Parashara e é uma tradição Vaishnava. Então, isso é relativamente bom. O que que tem de relativamente bom nesse mapa para a gente fechar a parte do relativamente bom? O Chandra, ele está na casa 5. E a casa 5 é um lugar bom para estar discípulo. É uma casa boa para estar disposto a aprender, estar disposto a se colocar num lugar de aprendizado. Então, por mais que ele não esteja assim, super perto da casa 5, ele não está suficientemente dentro da casa 5. Ter o Chandra na casa 5 torna a nossa mente mais disponível a gostar da ideia de aprender. Esses são os pontos bons do mapa. Ah, tem um outro ponto bom. O Surya, ele está em Mula Tricona, que vocês em breve vão entender o que que é, mas em Mula Tricona é meio que o lugar mais seguro que um astro tem para estar. A chance dele fazer merda em Mula Tricona é muito baixa. A chance dele dar bons resultados é bem alta. Então, isso é muito bom. Porém, o ascendente é Libra sideral, quem rege Libra sideral é Shukra. Shukra está bem combusto, isso é relativamente bosta. Isso faz com que nesse processo, muitos processos internos nossos da gente ao longo desse curso tendam a vir a ser, digamos assim, pronto para ser cozinhados. Então eu te diria que os suficientemente audazes, para evitar a palavra loucos. Os suficientemente ritalis aqui presentes para encarar o curso até o final. Esperamos que vocês todos tenham essa coragem. Provavelmente vão sair do curso muito transformados,
Porque por exemplo, se o Surya tivesse queimando o Shukra em um signo que ele tivesse de mau humor, é muito diferente do ele estar queimando no Mula Tricona. Então, por mais que o regente do ascendente esteja bem combusto e nada muito feliz, isso provavelmente vai ser uma, digamos assim, uma tapácia, uma punição que em algum grau vai ajudar a gente a crescer. Punição é uma palavra em português delicada, mas vai ser um processo de aprendizado sobre nós mesmos. Então, avisamos já, apertem os cintos. É muito provável que vocês, durante esse curso, dessa primeira turma, se sintam cutucados a mexer em partes dentro de vocês que não necessariamente vocês querem mexer, principalmente quem está com o chakra ativo no mapa, mas aí já é uma outra questão. Com isso, fechamos a parte de Sem apresentação terrorismos, por favor. do mapa. Que terrorismo? Sinta-se feliz, você está, digamos assim, escolhido pelo divino para fritar e virar uma ótima batata frita, ok? Com isso, fechamos a parte que vai ao ar depois o áudio para o YouTube e vamos começar a falar bastante aí na sessão, etc. Namastê.